Olha aí, galera. Olha a cor que tá esse motor. Olha o protetor de carenagem. Olha aqui. Sujou tudo. Então eu vou lavar a moto diferente hoje. E vai ser muito rápido. Bom, galera, então hoje eu vou lavar a moto de jeito diferente. Eu enchi o balde de água. E vocês vão ver aí que eu vou tacar a água e ela vai ficar limpa. Ó, vou tacar água pra vocês verem. Aguenta aí. Deu certo, ó. Limpinha, como eu falei pra vocês. Ó, cadê aquela sujeira do motor? Vocês viram, né? Simples lavar a moto hoje em dia. Facinho. Pega um balde com água. Taca um detergente dentro da água. E boa. Ó, limpinha, ó. Escape limpo. Bacalhau limpo. O outro lado do motor limpo. E roda limpa. Mas galera, tô achando estranho o negócio. Meu escape tá com um barulho diferente, galera. Eu não sei o que é ainda. Não sei se é por causa que é um escape diferenciado aí que eu nunca usei ele. Eu vou ligar ali pra vocês ouvirem o barulho. Aguenta aí. Calma aí. Aí, galera, ó. Vou ligar pra vocês verem aqui, ó. Ó, escuta o barulho aí, ó. Fica vendo. Ó, galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha que barulho estranho que tá saindo aqui, ó. Pra que fazer isso, né, galera? Só uma brincadeira aí de um vídeo que viralizou na internet por causa de uma caneta azul, galera. Bora aqui do meu tio, bora dar uma risadinha com ele. Como sempre, né? Peguei a câmera dele, ó, ninguém fala nada. Vai. Hã? Vai. Colocou pra gravar? Coloquei. Ah, não foi. Não gravou. Ah, não foi. Não gravou. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again.